Cheguei aqui ainda muito jovem. E só agora percebo quanto tempo passou. No primeiro dia, eu estava muito nervosa. Eram muitas dúvidas na minha cabeça. Mas uma certeza sobressaía. Eu faria parte da história de muitos jovens e até adultos. Para ser sincera, de muitas pessoas. Foram anos difíceis. Meu trabalho não tinha horário para acabar, como da maioria. Passei noites enfrentando o sono para cumprir com o meu dever. No dia seguinte, estava de volta para fazer o que eu mais amei fazer: ensinar. Agora, vejo que não consigo contar a minha própria história. Minhas histórias se confundem com outras histórias. Minha vida está dentro de outras vidas. E hoje, vejo que ser professor é doar aos outros o que você tem de mais importante: sua própria vida.